Oi galera, aqui é Arthur Brian e nesse vídeo a gente vai tocar o Black Retake na fase 1. Mas antes, se inscreva no canal, curta o vídeo. Sou Arthur Brian, então bora pro vídeo. Você precisa tocar o Black na fase Retake, desse jeitinho aqui, peraí. Ele tem dois sons, da fase 1. Eu vou tocar o primeiro som para vocês. Esse é o som. Esse é o primeiro som do Black. Aí o segundo som do Black é desse jeito. É desse jeito que toca o Black na fase 1. E esse vídeo foi só isso mesmo, tá galera? Tchau, tchau.